espião no Minecraft. Agora eu tenho que fazer missões de espião pra conseguir muitos diamantes e ficar rico. Só que tem um problema. Tem um espião do mal querendo acabar comigo. Kratos, você vai ver. Eu vou acabar com você. Ai, não. Isso é muito ruim. Eu preciso descobrir onde ele se esconde e acabar com ele antes dele me matar. Beleza. Hoje é um ótimo dia pra ir minerar e conseguir alguns diamantes. Eu tô realmente precisando de diamantes. Será que eu vou conseguir achar muitos minérios hoje? Espera aí, Atos. Que isso? Quase me atropelou. Desculpe por isso. Eu não queria te assustar. É que você me assustou. Quem é que é você? Prazer. Eu sou funcionário da agência de espiões ultra secreta. AEUS. Agência secreta? Eu nunca tinha ouvido falar disso antes. Exatamente, senhor Atos. Você nunca tinha ouvido falar antes porque é uma agência secreta. É verdade. Isso que ele disse faz muito sentido. Tá, mas o que isso tem a ver comigo? Então, senhor Atos, precisamos que você se torne um espião e trabalhe pra nossa agência. Eu? Por que eu? Porque faz tempo que vigiamos você. Você é ótimo com trollagens. Seria um espião perfeito. Eu, um espião? Olha, muito obrigado, mas eu acho que não vai dar. Eu só quero minerar os meus diamantes em paz. Você disse diamantes? Sim. Os pagamentos da agência são todos em diamantes. Calma aí, como é que é? Então eu tô dentro? Ótimo, então vem comigo. Peraí, por que a gente não vai de carro? Porque chama muita atenção. Agora vem. Ai, a gente já tá chegando. É que eu tô muito cansado. Bom, nós chegamos. É aqui. Sério? Ainda bem, eu não aguentava mais. Que é isso? Essa é a passagem secreta da agência. Venha, vamos descer. Ah, isso é muito estranho. Só que eu quero esses diamantes. Eu vou descer aí. Muito bem, senhor Atos. Agora você só precisa subir naquela plataforma. Ela vai te teletransportar pra sala do chefe da agência. Ele vai te dar a sua primeira missão. Eu espero que isso não seja uma trollagem do Kadris e do Naru. O quê? Que é isso? Por que tá tudo ficando branco? O quê? Onde que eu tô? Olá, Atos. Fico feliz que tenha aceitado se tornar um espião. É verdade. Eu aceitei a proposta. E eu também tô muito feliz. Até porque eu vou ganhar muitos diamantes. O quê? Que roupa é essa? Isso apareceu do nada. Claro. Você precisava de roupas de espião, não é mesmo? Agora você já está pronto para a sua primeira missão. Primeira missão? Então eu já vou ganhar os meus diamantes agora. Isso aí. Mas primeiro você conclui a missão e depois os diamantes. Tá, e o que eu tenho que fazer? Bom... Um livro? Deixa eu ver o que tem escrito. São coordenadas! Exatamente. Essas coordenadas são de uma vila bem próxima. Nessa vila, existe uma casa que guarda um cristal de gelo. O seu objetivo é roubar o cristal sem ser percebido. Mas cuidado, porque o cristal é cercado de lasers. Ah, eu entendi. Então pode deixar comigo, chefe. Eu vou conseguir rapidinho esse cristal, você vai ver. Ótimo, pois vá. Beleza, eu cheguei na vila. Agora eu tenho que achar essa casa do cristal. Ah, bem ali. Nossa, foi muito fácil de achar. Essa missão vai ser tranquila. Vai ser muito fácil de ganhar esses diamantes. Tá, por aqui tá tudo tranquilo. Vamos entrar nessa casa e ver como é que vai ser. Nossa, tá cheio de lasers aqui. Certeza que se eu passar por eles, eu morro. Mas olha só, é um parkour. Boa, eu sou ótimo em parkour. Vai, pula. Beleza, passar por isso aqui vai ser facinho. Eu pulo aqui, aqui e aqui. Boa, olha isso, eu tô quase acabando. Esses vão ser os diamantes mais rápidos da minha vida toda. Agora pulo aqui e foi, consegui. Isso foi muito fácil. Agora eu só tenho que pegar esse cristal. Nossa, esse cristal é muito bonito. Eu fico até com vontade de pegar ele pra mim. Mas eu vou guardar ele e pronto. Agora é só levar. Ah, não. Isso é um alarme. Ninguém me falou que tinha um alarme. Eu preciso fugir daqui rápido. Pronto, tá na mão do chefe. Maravilha, eu sabia que você ia conseguir. Como eu imaginava, você é o espião perfeito. Também não é pra tanto. Tome, aqui é a sua recompensa. O quê? Um pack de diamante? Nossa, é muito bom ser espião. Exatamente, espero trabalhar com você mais vezes, espião Atos. Ah, eu também quero, muito mais vezes. Por hora, dispensado. Beleza, eu concluí a minha primeira missão e consegui um pack de diamante. Agora eu só preciso esperar a agência de espiões me mandar uma mensagem nesse celular aqui. Atos, me ajuda. Naru? O que tá
acontecendo? O que que foi? Eu preciso de ajuda, Atos. É o meu gato. Quê? O seu gato? O que que tem ele? Me segue. Aqui, Atos, o meu gato foi parar lá em cima da árvore. Ai, isso é horrível. Entendi. Você quer que eu te ajude a tirar ele dali? Isso. Por favor, Atos, salva o meu gatinho. Tá bom. Eu vou te ajudar. Vem cá, gatinho. Pronto. Agora eu te peguei. Caraca, Atos, desde quando você sabe fazer isso? Ué, fazer o quê? Saltar tão alto desse jeito. Você quase voou. Ah, Naru, isso é fácil pra mim. É que eu sou um espião. Quer dizer, um atleta. Eu sou muito bom de pulo. Eu sou um atleta. Nossa, eu quase falei pro Naru que eu sou um espião secreto. É secreto, não pode falar. Enfim, obrigado, Atos. Você salvou meu gato. Agora eu tô indo nessa. Tchau. Tá bom. Tchau, Naru. Nossa, um dia eu vou ser que nem o Atos. Eu tenho certeza. Ele tá muito descolado. Eita, eu recebi uma mensagem de uma agência de espiões. Beleza. Eu preciso ir falar com o chefe. Cheguei. O que que tá acontecendo? Ótimo, Atos. Você tem uma missão muito especial para fazer. E o que seria? Você precisa invadir uma base secreta e explodir um avião que está escondido lá dentro. E aqui está a localização da base. Beleza. Pode deixar comigo. Eu cheguei nessa base secreta. É aqui. Eu só preciso entrar ali dentro e explodir um avião. Isso vai ser fácil. No 3. 1, 2, 3 e... Ah! Boa! Consegui pular o muro. E é exatamente esse avião que eu preciso explodir. Haha! Ser espião é fácil demais. Eu vou ganhar muitos diamantes desse jeito. Ei, você! É proibido entrar aqui dentro. Ah, desculpa! Eu só tava fazendo uma patrulha no seu lugar, é isso? Espera aí, no meu lugar? Então você deve ser o segurança substituto. Desculpa te assustar, viu? Pode ficar à vontade. Aham, isso, segurança! Oh, obrigado! Ai, que segurança mais burro! Como que ele caiu nessa? Beleza, eu agora só preciso encher isso aqui de TNT. Esse avião é muito grande, então eu vou botar muita TNT. Boa, desse jeito tá ótimo. E agora é só ativar aqui e sair correndo! Uhul! Cheguei! E sabe o que é melhor? O quê? Eu consegui! Eu destruí o avião! Missão concluída com sucesso! Ai, que maravilha! Que bom que você conseguiu! Aqui está o seu pagamento, Atos! Uou! Obrigado! Boa! Agora eu tô ainda mais rico! Muito bem, Atos! Agora você está liberado! Pode ir! Esse é o melhor trabalho do mundo! Eu consigo vários diamantes e eu nem preciso me esforçar! Deixa eu só guardar esse pack aqui e... Ué, cadê o meu outro pack de diamante? Eu vou guardar esse aqui pra não perder ele. Onde eu deixei o meu outro pack de diamante? Eu tenho certeza que eu tinha guardado no baú. O quê? Mas como assim? O pack tava bem aqui. Galera, tem algo muito errado. Os meus diamantes sumiram. Eles desapareceram. Não, isso não pode ficar assim. Eu vou pedir ajuda pra agência. Então foi isso que aconteceu. Eu perdi todos os meus diamantes. Um espião tão talentoso como você não pode ter perdido os diamantes desse jeito. Alguém deve ter roubado. É verdade. Mas como? Eu sou um espião. Seria impossível eu não ver alguém entrando na minha casa e levando os meus diamantes. Sim, a não ser se fosse outro espião. Ah, nossa, é verdade. Então foi isso que aconteceu. Algum outro espião deve ter entrado na minha casa e roubado os meus diamantes. Ô, chefe, como que eu faço pra parar esse outro espião? Bom, nós podemos te ajudar. Atenção, homens, rastreiem o espião que invadiu a casa do Atos. Sim, chefe, pode deixar. Pronto, agora é só questão de tempo. Entendi. Eu espero que eles encontrem algo sobre esse espião rápido. Eita, eu recebi uma mensagem. Deixa eu ver. Espião do mal? Então você tá tentando me rastrear. Você nunca vai me achar. Mas se quiser seus diamantes de volta, venha pegar nessas coordenadas. O quê? Eu não acredito nisso. É realmente um espião do mal e ele tá com os meus diamantes. Eu preciso ir atrás deles agora. Nesse caso, eu acho melhor você ir o mais rápido possível. Não seria nem um pouco legal caso esse espião do mal mudasse de ideia e resolvesse queimar os seus diamantes. É verdade, chefe. Eu preciso ir agora, obrigado. Cheguei. As coordenadas me trouxeram até aqui e olha, tem um baú ali, mas também tem vários Iron Golems. Já sei. Eu vou pedir pra algum Iron Golem deixar eu olhar aquele baú. Com licença, senhor Golem. Você poderia, por favor, me deixar ver o que tem naquele baú? Negativo. Você tá querendo roubar o material daquele baú? Eu não posso permitir. Ah, não. Eles não vão deixar eu pegar os meus diamantes de volta. Sendo assim, então se prepare pra sentir as minhas habilidades de combate. Hayasha!
Isso não faz nem cócegas. Eu vou te ensinar como que se bate. O quê? Ah, eu morri! Ah, se eu não posso lutar contra eles, então eu vou passar por eles sem que eles percebam. Olha ali, eles ficam vigiando aquele baú. Pra passar por eles, eu vou usar as minhas habilidades de espião e ficar invisível. Desse jeito. Perfeito. Assim tá ótimo. Ai, ai, tomara que eles não me percebam. Aí, pessoal, vocês estão sentindo como se tivesse alguém por aqui? Eu tô sentindo algo estranho. Nossa, esse golem é super treinado. E ele tá sentindo que eu tô aqui perto. Eu vou pegar o que tem dentro desse baú logo, antes que os golems percebam que eu tô aqui. Deixa eu ver. Boa. Olha, os meus diamantes. Mas pera aí, só tem um pack aqui. Tá faltando mais um. Eu quero o meu outro pack de diamante. Ai, pera, mas eu não tô mais invisível. O quê? Eu sabia que tinha alguém aqui. Vem cá, seu ladrãozinho. Eu vou fugir daqui. Ah! Volta aqui. Ufa, galera. Eu consegui despistar aquele golem policial. Agora eu preciso encontrar o resto dos meus diamantes. Naquele baú só tinha um pack. Eita, se eu recebi mais uma mensagem no celular, será que é a agência? Deixa eu ver. É o espião do mal? O que que ele quer? Muito bem. Você conseguiu recuperar alguns dos seus preciosos diamantes. Agora eu tô esperando você nessas coordenadas. Ah, não. Ele tá me esperando. Eu preciso ir logo pra poder recuperar os meus diamantes. Eu tô chegando, meus preciosos diamantes. Beleza, cheguei no castelo. Mas por que ele me trouxe num castelo? Será que tem alguém morando aí? Eu tenho que tomar muito cuidado com o que pode ter aí dentro. Já sei. Eu vou usar os meus sentidos aguçados de espião pra poder ver o que tem dentro desse castelo. Raia! Olha só esse raio-x. Eu consigo ver tudo. Com o raio-x, eu consigo ver que dentro do castelo tem vários zumbis espalhados. Mas isso não vai ser problema pra mim. Eu sou um espião mestre nas artes de luta. Vem aqui, seus zumbis. Eu vou acabar com vocês. Toma! Toma essa e essa. Raia! É boa, galera. Isso foi muito fácil. Tá, mas agora que não tem mais zumbi por aqui, eu posso procurar por alguma coisa nesse castelo. Ué, por que será que ele me mandou vir até aqui? É só um castelo normal. Não tem nada aqui embaixo. Ah, deixa eu ver o segundo andar. Olha, tem um livro ali. Certeza que o espião do mal deve ter deixado ele aqui. Eu preciso ver o que tem nele. C-A-S-U-A-S. O que que isso quer dizer? Será que isso é um enigma? Ah, eu já sei como resolver. Eu trouxe o enigma pra um detetive na agência de espiões. Eu tenho certeza que o detetive vai saber como resolver. Obrigado pela confiança, meu jovem. Deixe-me analisar esse caso. Analisando bem, essas letras estão todas embaralhadas. Já sei! O quê? Já sabe? É isso. O enigma quer dizer sua casa. Quê? Minha casa? O que que tem na minha casa? É isso que aquelas letras estavam querendo dizer. Olha, eu apenas organizei as letras e formou essa frase. Nossa, tá falando da minha casa? Peraí, e se ele tiver me esperando lá na minha casa. Muito obrigado, detetive. Mas agora, eu preciso ir pra minha casa urgentemente. Ué, tá bom. Eu tô chegando e já tô vendo ele ali. Eu sabia. E agora, eu vou recuperar os meus diamantes. Ei, você. Finalmente você chegou até mim. Que demora, Atos. Quê? Como que você me conhece? Porque sou eu, o seu chefe. Quê? Chefe? Mas como? Por quê? Você é bom demais pra agência. Até eu senti inveja das suas habilidades de espião. Eu precisei fazer você acreditar em mim pra depois te destruir completamente. É você? Não, não, eu não acredito. Eu trabalhei pra você. Exatamente, você trabalhou. Capangas, peguem ele. Ai, vocês, a gente também trabalhou junto. Quer saber? Eu tô muito irritado agora. E eu sou mais forte que todos vocês. Ai, ah, habilidades de combate. Eu não vou perder pra vocês, seus feiosos. Eu continuo sendo o melhor espião do mundo. Consegui, eles eu consegui, acabei com eles. Mas ainda falta eu! Ai, isso doeu! Você já caiu? Eu não acredito que você foi derrotado assim tão facilmente! Ah, não! Eu não consigo derrotar ele, ele é muito forte! É isso mesmo! Esse é o seu fim, espião Atos! Sem você, eu vou poder continuar sendo o único e melhor espião de todos! Ai. Não se eu puder impedir! Quê? Naru? Oi, Atos! Eu me tornei um espião igualzinho a você! Depois que você salvou meu gato, eu precisava retribuir de alguma forma! Agora eu que vou te salvar. Que papinho é esse? Eu nem sei quem é você. Eu sou o mais novo espião, Naru, parceiro do Atos. Boa, Naru, você conseguiu. Você me salvou e derrotou o espião do mal. É verdade, toma. Isso aqui é seu. Não, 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 não. Pode ficar com eles. Fica como agradecimento por você ter me salvado. Sério? Valeu, Atos. Mas Naru, desde quando
você é um espião? Ah, tem pouco tempo, viu? Só umas horinhas. Nossa, o Naru é um espião muito bom. Ele é um menino prodígio. Vem cá, Naru. Eu vou te ensinar algumas coisas de espião. Uhul, vamos lá. Então eu e o Naru continuamos a nossa carreira de espiões junto. Depois de muito esforço, nós criamos a nossa própria agência de espiões no Minecraft. Deu muito certo. Nós agora somos os melhores espiões do mundo. Se você também quer ser um espião, deixa o like e se inscreve no canal. Fui!